Olá, bom dia, tudo bem? E aí, povo brasileiro? E aí, os Pereira dos Santos? Tudo em paz? Olha, quando o Pereira dos Santos não tem nada que fazer, em termos, né? A gente inventa isso daqui, ó. A gasolina tá cara, entendeu? E eu preciso de um cortador de grama, um cortador de mato, porque aqui dá muito mato. Então, o que acontece? Eu resolvi eu mesmo criar um cortador de grama. E eu usei aqui um cabo de vassoura, na verdade um rodo, né? Que eu cortei ele, certo? Eu usei aqui o motor de um liquidificador. Tá aqui, ó, os controles, é um Valita, entendeu? Ele tem 3 velocidades. Então esse cortador, ele tem 3 velocidades. Eu adaptei aqui um parafuso. Eu grudei ele aqui, ó, coloquei, além da Super Bonder, eu coloquei Durepox. Então ele está bastante firme. Coloquei aqui 2 porcas, né? E improvisei essa hélice. Ela não é muito firme, né? Tá até meia torta aqui, mas funciona. Então vou fazer para vocês agora uma demonstração, ok? Aí, Denis, lembra do MacGyver? É nóis. Vamos lá. Aqui eu já deixo ele ligado, eu vou deixar ele ligado no mínimo, tá? No mínimo. E eu vou ligar agora na tomada. Vamos lá. Vamos ver o que vai dar. Olha lá, já está funcionando. Vamos lá? Ok? Agora vamos colocar no médio. Tá triturando o mato. Não é nada. Olha lá. Agora vamos ver no máximo. Ouve o barulho do avião.